Agora, uma coisa que eu falo pro pessoal, Saulo, violino colorido, cara. Eu falo pro pessoal, gente, para, não compra violino colorido, né? Violino no Mercado Livre. Porque a moçada que começa a estudar, ah, mas eu queria um violino branco, eu queria um violino preto, eu queria um violino vermelho, rosa, né? E aí eu já vi gente que comprou assim e falou, professor, comprei esse violino rosa, esse violino branco. E o cara chega com um violino assim, mas... O cara pegou num revólver, num spray e pintou, cara. Aquela grossura que tá de tinta, né? E é muito, como você falou lá no começo, como é que era? Entre o... Que o italiano lá falou pra você, acho que era. Ah, entre o sublime e o ridículo, Entre o tem um sublime e o milímetro. ridículo, tem 1 milímetro, A questão é saber se é sublime ou ridículo, né? Esse é o problema. né? Exatamente. E aí, eu... Fala o pessoal, não faz isso aí, pelo amor de Deus, não compra esses violinos pintados desse jeito. Mas eu queria mostrar então pro pessoal agora aqui apresentar violinos, podemos dizer pintado, como que é o nome aqui? Dessa Do minha seu, série, é. eu tenho uma série pequena, né? Porque a quantidade é uma coisa muito lenta para se fazer. Eu chamo de instrumentos temáticos, né? Instrumentos Por quê? temáticos, Porque é isso. escolhe-se um tema, né? E o luthier, ele vai desenvolver um desenho, um projeto, né? Baseando-se naquele tema, né? Da encomenda, né? E se a pessoa que encomendou, se bate o martelo, decide, então você vai realizar aquela ornamentação, né? No instrumento. É preciso não esquecer que, antes de tudo, nós estamos falando de artefatos que estão feitos para soar bem. Então você tem que utilizar uma técnica que não vai atrapalhar o som, obviamente. Né? Depois a questão do gosto de cada um, aquele lá quer comprar o violino rosa, azul, roxo, está muito fora de um padrão, ele vai ter até dificuldade para venda posteriormente. Digamos até, exagerando, se aquilo não atrapalhasse o som, porque normalmente atrapalha, digamos que basicamente está E certo, eu ele tem tive que esse soar bem. aluno que ele apareceu uma vez, um aluno com um violino branco, e eu falei para ele, expliquei tudo antes, ele comprou. Aí quando ele chegou, ele tocou tal, e ele tocava com outros instrumentos também ali do projeto. Ele falou, professor, eu não escutei você realmente, cara, o som desse violino, não gostei. É, porque é uma coisa que está feita assim, mais para chamar atenção, né? Não, não, não. Não é uma Sim. obra artística. Não, não é artístico, Mas, é repito, é comercial. comercial, né? É uma coisa, Só parece comercial mais uma para brincadeira, uma coisa, né? brincadeira. Vamos colocar uma cor assim. Agora, uma obra artística, atenção. Nesse caso, existe a limitação, ou o fator principal, que é o sonoro. Um violino tem que soar bem. Ah, e se você quer agregar um valor pictórico e não estraga o som, tudo bem. Não é um problema em si, né? Antigamente havia ornamentações nas faixas, alguns até iam mais além do que isso, né? Não é a norma, nunca foi a norma, mas um instrumento decorado tem séculos, a ideia tem muito tempo. Agora, o instrumento temático em si, a diferença é que existe um tema que foi decidido anteriormente. E você vai decorar o instrumento, você escolhe a técnica que você for capaz de utilizar, né? Eu utilizo algumas técnicas que é grafite ou óleo sobre madeira, machetaria, né, encaixar madeiras, escultura, dependendo do instrumento, técnicas diferentes, né? Agora, a ideia seria agregar um valor e o resultado disso é uma obra absolutamente exclusiva. Então, para o pessoal entender o que a gente está falando, vamos pegar os seus violinos aí, Vamos, seus vamos. instrumentos que você trouxe aí, Como não? para a gente mostrar? Em primeiro lugar, temos aqui, dá para reconhecer bem, né? Deixa eu puxar para cá para não ficar na frente. É uma homenagem ao. Esse é o violino Van Gogh. Então, na parte posterior, realizada, a técnica é óleo sobre madeira, né? Tem uma reprodução desse quadro de Van Gogh, né? Então, na parte frontal, a ideia foi reproduzir Noite Estrelada, aqui embaixo, né? E na parte superior, Lírios. Outro quadro de Van Gogh. Eu gosto muito desse autor, né? Geralmente eu escolho algum autor que eu gosto, que eu sou fã, né? Você tem que sentir prazer ao fazer isso aqui, né? Então, basicamente, tem duas dificuldades aqui. A primeira é, não esquecendo que é um artefato que tem que soar bem, você vai utilizar a técnica a óleo agregando o mínimo de material possível. A questão da quantidade do material, que ele é equivalente a um verniz normal de um violino. Então, a quantidade mínima de óleo, né? Até porque existe verniz a óleo também, né?
E a outra dificuldade é que nós estamos falando de miniaturas de grandes obras. Isso dificulta bastante a execução, Sim. né? Então, você quer fazer a coisa delicada, pormenorizada, uma reprodução de alto nível, isso aqui significa meses de trabalho, Sim. né? Então, o objetivo é esse, é uma Só peça. na hora de fazer esse trabalho artístico aí, né? Exato, né? Fora a construção do instrumento. Muito bem. Até porque a minha tela, nesse caso, é um violino, Sim. né? Então, espera-se que o instrumento soe bem. Então, a utilização é absolutamente normal, né? Note que, por exemplo, nessas partes onde normalmente se desgasta o instrumento, não tem nenhum tipo de pintura, né? Sim. Então, eu vou tocar o instrumento, natural que em Para não posições ter agudas, isso, né? é. A mão encosta aqui, então não vai acontecer nada. E a manutenção é a mesma de qualquer violino. Ou seja, então um pouco desgastou, você coloca um pouquinho de verniz, vai no luthier com frequência e vai mantendo aquilo. Em caso de algum acidente grave, que pode acontecer, então você vai ter a mais o quê? A questão de alguma recuperação de uma pintura, né? Então, mas espera-se que vale a pena você, para ter uma beleza a mais, você assumir esse Sim. ônus, né? E é um violino que dá para tocar e vai ter um som. Inclusive, você falou que Absolutamente. tem alguém já tocando Não, aí com tem gente violino, que né? toca, Tem absolutamente gente sim, tocando. entendeu? Tanto com a técnica do óleo sobre madeira, como outras técnicas também, né? Algumas vezes tem uma escultura, uma mini escultura no lugar da voluta, né? Então, isso aqui fica um exemplo de um instrumento temático, né? Uma homenagem ao É, Van vou Gogh. pôr aí as fotos. Esse aí é o violino. Como Van que chama? Gogh. Van Gogh. Van Gogh. Você tem também a viola. Como é que é o nome dessa viola? É, Klimt. Viola Klimt. É muito legal. Então, eu gosto muito desse autor também. Alguns quadros dele estão Do Klimt, reproduzidos né? aqui, Essa do então, a Klimt, viola né? Klimt. O Beijo, né? E As Três Idades da Mulher, Judite e outras obras dele, né? Que legal. Aqui a técnica é a mesma, é óleo sobre madeira, inclusive com detalhes em ouro, né? Folha de ouro que ele também utilizava, né? Douração ou doratura, né? Como isso aqui, né? Essas partes douradas estão É ouro com folhas de 22, ouro, né? ouro 22 quilates, que é o que se utiliza nessa Isso técnica, vai né? agregando mais valor também para o instrumento, né? Exato, né? Então, como instrumento, funciona muito bem, ao mesmo tempo que temos algo a mais agregado artístico, né? E repito, uma peça é uma peça única, né? Muito bonito. Então, algumas pessoas perguntam com curiosidade, mas você faz isso aqui, é um trabalho muito grande. Você disse que não faz cópia, você está copiando. Então, eu não estou copiando, né? Isso é uma reprodução. A cópia seria o quadro numa tela do mesmo Do tamanho. mesmo tamanho, tudo com os mesmos Para detalhes ali. deixar isso claro. Então, isso aqui é uma reprodução feita, No violino, na adaptada, viola. exato, ou violoncelo, né? O Então, isso aí violoncelo. é.